graça, doce paz do nosso Deus continue abundando em cada coração. Amém. Bom estarmos aqui, primeira vez, né? Graças a Deus. E agradeço ao pastor Vanderlei o convite, a confiança, a recepção. Eu não sei o nome da sua esposa. Luciane. Pela recepção também, por ter nos recepcionado ali. Muito obrigado, Deus abençoe. Amém. E está comigo alguns irmãos de Naviraí, o casal que cantou Moneria, irmã Genesi, lá do Paraguai, onde atendemos a igreja de Nova Esperança. Fiquei de pé, porque os irmãos daqui de Passo Fundo que não esteve ontem. Bom Jonas com a família, parte da família. Bom Sidney e bom Osmar. Só, né? Você quer bastante gente. Ah, sim, bom Ada está aqui tocando, né? Nada é músico lá, cuida do som também, toca. Deus abençoe vocês, muito obrigado. Amém. Pode se assentar, bem-vindo. Bem-vindo em nome do Senhor Jesus. Amém. A escritura está em Deuteronômio, daqui a pouquinho vamos ler, capítulo de número 6. É o quinto livro da Bíblia. Deuteronômio 6, versículo de número 5 e 6. Vocês podem encontrar, é maior para mim. Vou cantar o mundo também. Pensando bem. Na minha vida justifica tantas coisas sem saída. É a realidade que eu não posso me afastar. Sua presença Tu me entendes.
estou contigo. Ora, não temas, te encoraja, vai em frente. Eu digo, é a presença que eu anelo, tão somente. Não há barreiras que não posso ultrapassar. Mas estou fraco, ó, me escondes tuas asas seguras. Me agasalha com seu manto de ternura. Ó, me transporta como o vento sobre o mar. Agora você sabe, pode me ajudar. Diz assim, ó, é uma escolha. Tudo na vida é uma escolha. A vida é tomada, a vida é cheia de decisões e de escolha. E nós temos esse poder. O poder de escolher está em nossas mãos. E decisão. Tomamos decisões todos os momentos. Hoje já tomou decisão. Você quer ver? Você veio aqui, não veio? Amém. Talvez você pensou assim, deixa eu ver se eu vou ou não vou. Ah, eu vou. Decisão. Verdade. Isso é decisão. Nossa, Deus. Antes de vir, teve outras decisões, teve que tomar. Você foi no guarda-roupa, abriu. Sabe que eu vou com esse vestido? Ah, show, com esse. Glória a Deus. E assim nós vamos, não é assim? É verdade. Vai tomando decisões. Talvez colocou uma roupa, falou, não gostei, não combinou com a bolsa, com o sapato, vou trocar a roupa. E assim a vida é desse jeito, é decisões. Para o bem, para o melhor. Então, escolha. Há uma escolha, e nós escolhemos por nós mesmos, diz o profeta. Escolhemos algo que é para o nosso próprio bem. É? E pode ser nesta manhã, 77 é o parágrafo, pode ser nesta manhã, que haverá homens e mulheres assentados aqui, que farão sua escolha final. Você é hoje o que é, porque há vários anos você escolheu ser o que você é agora. Glória a Deus. Nós somos o que somos hoje,
por causa da escolha que fizemos ontem. Amém. Ontem, expressão passada. Nossa, pode ser 5 anos, pode ser 10 anos, pode ser 40 anos. Verdade. E o que você escolhe agora determinará o que você será daqui 5 anos ou no futuro. Nós podemos escolher. Escolher o que nós queremos, o que vamos ser. Não é? Às vezes, se algumas coisas hoje não está bem, está dando tudo errado, ela é resultado de uma escolha, de uma semeadura. Então, a vida é tão prática. Jesus, o Evangelho de Jesus, ele é tão simples, mas tão simples e tão prático, que ele sempre usou 2 mais 2, 4. Matemática. Se 2 mais 2 está dando 5, aí você vai dizer, mas pastor, 2 mais 2 não dá 5. Eu vou contestar, você vai dizer que dá. Né? 2 mais 2 dá 5, Sérgio? Dá quando a conta está errada. Se você somou, deu 5, está errado. Tem que dar 4. Então o Evangelho de Jesus é muito simples. Não é verdade, irmãos? Certo? Então eu gosto desses exemplos. É? Se você planta milho e você fala, eu não quero colher mais milho, o que você tem que fazer? Hã? Mudar de planta. Porque se você não quer colher mais milho e planta milho, o que você vai colher? Bom, você vai dizer para mim, pastor, isso é muito óbvio. Claro que é óbvio. Né? É muito óbvio mesmo. Né? Tudo é tão óbvio assim. Então, graças a Deus, resultado desta manhã, alegria, satisfação do seu coração, né? Por que podemos agradecer tanto hoje? Glória a Deus. Né? Por que Deus tem sido bom? Verdade. Porque nós confiamos nele. Davi disse, eu deitei, dormi, acordei, Salmo 4. Deitei, dormi, acordei, porque o Senhor me faz habitar em segurança. Glória a Deus. Com ele, nós. Glória a Deus. Então, o Evangelho de Jesus é muito simples. A mensagem que nós cremos, ela é muito simples, irmãos. Não tem complicação na mensagem da Bíblia. Glória a Deus. A mensagem da Bíblia, a palavra de Deus, ela é como o pão da ceia. Amém. Pão da ceia é o quê? Farinha e água. Só isso. Glória a Deus. Não é complicado, é bolo de aniversário, cheio de coisinha, né? É complicado. Bolo de casamento, aniversário, é, né? E faz, e põe, não, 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 não é qualquer um. Esse é complicado, mas o pão da ceia é tão simples. Assim é a palavra de Deus. Glória a Deus. É. O que acontece então, que muitos, por causa às vezes da a má expressão, gera da margem para a má, para a interpretação. A má expressão dá margem para a interpretação. E essa interpretação pode ser errada. É. Então é muito perigoso, né? Mas por isso que o profeta de Deus explicou, claro, usou sempre a natureza, usou sempre, Jesus sempre usava, dava exemplo da natureza. Então, a expressão, né? E às vezes nós, muitos não entendem, muitos fazem confusão, porque às vezes também a expressão ela é errada, né? Então, disse sempre, não é? Disse que uma mãe disse para o filho assim: filho, vai na mercearia e me compra 10 pães. Ok? O menino. Ela falou assim: se tiver ovos, traz 6. Bem, o menino foi. Chegou e perguntou: o senhor tem ovos? Tem. Me dá 6 pães. Entenderam? Não entenderam nada? Você viu? O que ele foi buscar? Pão. Ela não veio buscar pão. Mas ela usou uma frase: se tiver ovos, traz 6. Mas o assunto era o quê? Era o pão. Tem ovos? Tem. Me dá 6 pães. Ele chega em casa com 6 pães. A mãe diz: por que 6? Porque a senhora falou para mim buscar 10 pães. Se tivesse o ovo, trazer 6. Não, meu Jesus.
está entendendo? Então, quer dizer, vamos conversar direito, né? Porque os entendimentos, né? Ver o que é uma interpretação, né? O que é uma interpretação? Então, meu filho, vai lá, me traz 10 pães. Se tiver ovos, me traz meia dúzia também de ovos. Então, 10 pães e 6 ovos. Agora, traz 10 pães. Se tiver ovos, traz 6. O menino, o que ele vai conjecturar agora? Bom, enfim, né? São coisas. Nós vamos ler a Bíblia. Eu vou aqui, pastor Vanderlei, devagar, uma escola, né? Bora, vocês, claro que o vosso pastor é mestre, escola é ensinamento, né? A própria escola para aprender. Mas eu quero aprender com vocês hoje com a mensagem do Lombrano, que Deus possa nos ajudar. Amém? Eu gosto de falar muito sobre famílias, porque família é a coluna da nação. Família é a coluna do Estado. Se tirar a família do Estado, não tem Estado sem família, não tem nação sem família e, consequentemente, não tem igreja sem família. Não tem igreja sem família. Por isso nós vemos o diabo atacar tanto a família. Tanto. É o alvo dele. É isso. É destruir, é tentar enfraquecer essa coluna. Porque a coluna, enfraqueceu a coluna, vai ficar inválido. Né? Não é verdade? Então nós ficamos vulneráveis quando ofende a coluna. E a nação já está nessa situação vulnerável. O mundo está vulnerável. Por quê? Porque lá atrás eles perderam a ponta da meada com relação ao que é família. O que é família? Deuteronômio, capítulo 5, ou, perdão, 6, né? Eu não sei 6, então é o 6. 6, o 5 e o 6. Amarás, pois, o Senhor teu Deus de todo o teu coração e de toda a tua alma e de todo o teu poder. Estas palavras que hoje te ordeno estarão no teu coração. O 7. E as intimarás a teus filhos e delas falarás assentado em tua casa, andando pelo caminho, deitando-te e levantando-te. Dessas palavras, disse a palavra de Deus, fala aos filhos, andando pelo caminho, deitado, fala. Qualquer lugar você fale da palavra de Deus. Essa foi a recomendação que Moisés nos deixou aqui, dada por Deus. Senhor Jesus e nosso Pai Celestial, dá-nos a tua graça nesta manhã. Anima-nos, encoraja-nos a viver cada dia mais a tua palavra. Vivemos a cada dia. Hoje é um dia que o Senhor tem nos dado para que nós possamos acertar aquilo que erramos ontem. Isso é para nós sermos melhores e aprendermos mais. No nome do Senhor Jesus, o teu Filho, nós te louvamos e te agradecemos. Amém, Senhor. Amém. Podemos assentar, irmãos. Nós vamos pensar aqui, assim, sobre verdades que todos nós precisamos saber. Verdades que todos os pais, quando a Bíblia menciona pais, claro, está incluindo pai e mãe. Eu sou pai de 3 filhos, 4 netos. E a gente vai melhorando
A gente vai aprendendo, decorrer do tempo, a fazer coisas, ou não deixar de fazer coisas que a gente fazia pensando absolutamente que estava certo. Pensando absolutamente que estava certo. E hoje a gente vai aprendendo. Você sabe que os filhos aprendem a ser filhos depois que eles se tornam pais. E os pais aprendem a ser pais depois que se tornam avós. É, desse jeito. Porque você vai aprendendo. Depois você não quer que o seu filho faça com o filho dele o que você fez com ele. Não é assim? É muito sério isso. Agora, eu vou dar uma definição de avó aqui, bem rústica. Bem rústica. Disse que o avô, eu já sou de quatro, o avô disse que é um burro bem chuco que o filho avançou para o neto montar. Burro bem chuco e os filhos mansaram, os netos montaram. Né? Porque, agora, vamos lá, claro que é para descontrair, mas é uma realidade, irmãos. É uma realidade. Tá? Grande realidade. Falará aos seus filhos. Nós estamos vivendo uma grande decadência mundial, não é nacional, mundial. Com relação a famílias e criação de filhos. Criação de filhos. Nós vemos hoje, escolas, por exemplo, você, quando você vê os alunos saírem de escola, se você puder, passa por outra rua. Desvia, porque eles invadem as ruas e saem pelo meio da rua, literalmente. Como se fosse animal. Se não soubesse que a rua é para os carros passarem e a calçada é para caminhar. Vocês pensam que isso é uma coisa comum? Não é. Isso é distúrbio. Isso é distúrbio. Eles vão, você tem que ir com o seu carro, parar, não adianta você buzinar. Você tem que parar, esperar o que está vindo de lá, para você desviar. É assim ou não é? Você sabe que é assim. Agora. Há uma mensagem, lugar de adoração ouvido por Deus. O profeta diz assim, olha, que a delinquência juvenil é, na maior parte, responsável dos pais. Dos pais. O profeta diz isso. Por quê? Nós estamos aí com ainda uma safra, se posso expressar assim, uma safra, né? Está indo embora. Está morrendo a geração de ferro. Aquela geração que de fato não tinha escolaridade, não estou defendendo aqui ignorância, não. Não tinha escolaridade, não tinha muito estudo, mas sabia ensinar os filhos. Não tinha recurso financeiro, mas dava tudo que os filhos precisavam. Tudo. Eram ricos. Né? Tinha tempo. Tinha sabedoria essa geração que passou. Tinha sabedoria. Meus avós, os nossos avós, ou nossos aí atrás, quando nossa avó estava gestante, estava grávida, e dava uma geada e queimava todo o cafezal, queimava todo o arrozal, ele não falava para ela que queimou o arrozal, queimou o cafezal. Ela não falava que se nós não vamos colher café. Ele não dizia. Sabedoria natural, né? Não dizia. Porque automaticamente, ela grávida, com algumas crianças pequenas, chegava assim, ó, esse ano nós não colhemos nada, queimou tudo, o que que vem no subconsciente? Não vamos ter o que comer. Não? Sim.
Oh, meu Jesus. Mas vamos ter que comer. Se por acaso o patrão dispensasse, eu não vou poder ficar com o senhor mais aqui. Ele não dizia que fui mandado embora. Ganhei as contas. Ele chegava e dizia assim: fulano, eu acho que nós vamos mudar daqui. É, nós vamos embora para outro lugar. Eu estou pensando num lugar melhor aí, onde nós vamos poder. Sabedoria. Oh, meu Deus. Hoje chega chutando o portão, chuta o cachorrinho para encontrar com ele, já junta as coisas, porque levou, porque ganhou a conta, porque aconteceu a coisa, a mulher está ali. Ah, o que aconteceu? Ah, me mandou embora, não sei o quê, não sei o quê. Já gera aquela tensão, meu Deus do céu. Nem aquela prestação para pagar, nem aquele negócio. Imagina se ela tiver gestante. Gera todo um desconforto já no ventre da criança. Na criança, no ventre. Houve um rapaz que os psiquiatras, psicólogos, todos tentaram encontrar, ver qual é o problema daquele moço, que depois acabou se tornando comum, um moço que invadiu as escolas, matou não sei quantas crianças. Foram buscar e encontrou o problema dele, estava no ventre da mãe. Desde o ventre. As emoções que nós sentimos, as emoções que nós recebemos, desde o ventre até nós pegar uma certa idade. Então, irmãos, por isso que eu pensei, verdades, aqui muitos de nós já somos pais, como disse a avós, outros ainda serão pais, né? E outros estão aí com seus bebês. Então, observe, em Efésios capítulo de número 6, versículo 4, e vós, pais, não provoqueis aos vossos filhos a ira, mas criai-os na disciplina e na ademoestação do Senhor. Do Senhor. Ser pai é ser amigo, sacerdote, parceiro, irmão, companheiro de jornada. É um privilégio que Deus confere ao homem, apesar da responsabilidade ser tão grande quanto o privilégio. É tão grande quanto o privilégio. Nossos filhos são nossos espelhos. Nosso espelho. Infelizmente. Eu disse semana para minha filha, talvez que vocês conheçam, que toca, o meu genro que toca. Eu disse, por que o seu filho não está ainda, não tem intuição para tocar nada, fazer nada, com 3 aninhos? Já era para ter. Porque ele se espera do pai. A minha influência tem que influenciar meus filhos. Concorda comigo, irmãos? Amém. Então eles vão aprender alguma coisa. Se você. Os brinquedos. Antigamente, quais os brinquedos das meninas? Hã? Bonecas. Hã? Panelinhas. Vasilhinhas. E elas já começavam a lavar aqueles brinquedinhos, fazendo coisinha, bolinho, coisa e tal. Né? E as crianças eram. Né? Hoje, está tudo igual, tudo aqui. Os brinquedos. Né? Acabou. Não tem mais brinquedinho. Copinha de boneca e tal. Era o menino montado com o seu cavalinho. É o cabo vassoura, é o cavalo dele, né? E a menina era tão. Punhado de roupinha, brincando. E já o menino, só uma coisinha, ele já repetia: um pauzinho, uma coisinha, um rodinho, uma coisinha. Por isso que as mulheres têm esse monte de sapato, esse monte de roupinha. Né? 14 pares de sapato. O homem, você pode dar 10 pares de sapato, ele vai usar só 2. Ele vai usar só 2. É um preto e um marrom, mas só os 2 acabou. Porque desde criança é assim, então estou mostrando para você o que é a formação. Então nós somos formados assim. Eis que os filhos são herança do Senhor. Salmos. Eis que os filhos são heranças do Senhor. E o fruto do ventre, o seu galardão. Então, irmãos, desculpa, pastor, eu vou pedir liberdade para me dizer algo aqui, nada contra. Glória a Deus.
Mas se o filho é herança, você pega uma herança sua e dá para alguém cuidar para você? Alguém faz isso? Hoje os filhos nascem com 2 meses e vai para a creche para alguém cuidar. Alguém que não vai entender o choro dele, alguém que não vai compreender nada sobre o que ele precisa. É a herança. Se a mãe, quando chora, a mãe vai entender, tem aquele jeito. Não vamos que a mãe tem um jeito diferente com o filho. Que quando o filho chora, ela entende o que é o choro dele. Não, ele não está bem porque ele não chora assim. Não é certo? Quando ele quer mamar, ele tem um chorinho que ele quer mamar, aquele chorinho meio de manha, né? Que já toda mãe sabe. Mas quando ele está com dor, é outro choro. Mas, e lá, vão entender isso? Não vai. Então vocês estão entendendo nas entrelinhas já, né? Amém. Que bom. Bom, Deus é sábio. É sábio. Os filhos são heranças de Deus para nós. Outra coisa, filhos não se perdem nas ruas. Isso aqui é duro demais, irmão. Filho se perde em casa. Nós vamos chegar lá. Espera. Eu estava dizendo, pastor, Abinadab. Abinadab era o pai de Uzá. A arca de Deus ficou 20 anos na casa de Abinadab. Foi? 20 anos a arca sagrada ficou na casa de Abinadab. Depois nós vemos Uzá colocando a mão na arca e morrendo. Aquilo não podia tocar. Como ficou 20 anos na casa de Abinadab, que é o pai de Uzá, deixa, eu vou fazer uma inferência, deixa entender aqui para mim que a arca para Uzá, naquele tempo que ele cresceu certamente, vendo a arca ali, ele acostumou, ficou com uma mobília da casa. Fica comum. Então nós temos aprendido pela graça de Deus que nós não podemos acostumar nossos filhos, nós e nossos filhos não podemos acostumar com o culto. Amém. Acostumamos com a ceia. É tão sagrado isso, gente, que se eles não podem, nós não podemos perder a referência do que é sagrado. Quando o que é sagrado para nós fica sem referência, ela se torna comum. Aí eu vou ficar coxando dois pensamentos: vou no culto ou vou, vou no culto ou vou ali. Acho que culto tem todo domingo. Costumei. É perigoso demais. Então, isso para os nossos filhos. Então, voltando, não vou ficar na safra, né? Que passou aí, né? Gente, aqueles pais que trabalhavam, né? Trabalhavam. Hoje tem muito emprego, né? Trabalho mesmo, né? Não é verdade? Eu brinco às vezes com o irmão. Eu tenho vários irmãos que é motorista lá. Eu falei: se você trabalhou na vida, sempre você dirigiu. Aí ele sabe que é barato. Por que tu sempre... Falei, não, porque dirigir não é trabalho. Eu brinco com ele, né? Quando ele era pequeno, ele falou assim: que você quer trabalhar no quê? Quando eu crescer, ele falou assim: eu não vou trabalhar não, eu quero ser motorista. Hã? Era assim. Então, por que que nós tínhamos essa concepção, irmão? Sabe por quê? Quem criou na roça, a gente era da roça, e a gente trabalhava trilhando lá e tal. Então a gente ficava ali suando, rasgando a camisa, vendo meu pai com a cabeça tudo rasgada, desde pequenininho. Aí depois vinha alguém carregar a mercadoria, chegava de caminhão ali dirigindo, ele ficava dentro do caminhão, todo mundo carregava ali. E ele: pode tocar o caminhão? Ele: bum, bum. Então aquele não trabalhava, ele só dirigia. Era assim. Então hoje fica assim, mas vamos lá. Então assim, por quê? Tudo é uma escolha, lembra o que eu comecei a dizer? Tudo é uma escolha. E nós escolhemos. Então, se formos olhar, as pessoas trabalhavam e os pais tinham tempo para sentar com seus filhos e contar a história. Glória a Deus. Contar as estrelas. Oh, Deus.
Hã? Oh, glória. Contar história. Hoje não tem tempo mais para nada. Tempo que... Saudade o tempo que a professora era a segunda mãe. Os filhos. O vizinho era o segundo pai. Mas hoje, se o seu vizinho falar para o filho do vizinho, ó, quando eu ver o seu pai, eu vou contar para ele. O filho vai falar assim: se o senhor ver meu pai, fala que eu quero falar com ele, porque faz tempo que eu não vejo ele. É? Ocupados demais, irmãos. É o mundo que nós vivemos. Não é verdade? Então, vamos aqui. Continua o quadro. Vocês estão gostando? Eu sou muito natural, viu, irmãos? Muito natural. Se dá sorrir, eu sorri. Se dá chorar, eu choro também. Amém? Choro também. Agora, observe só. Isso quem disse foi uma professora, Marlene Guerato, disse que filhos não se perdem na rua, filhos perdem dentro de casa. Então, nós vamos observar porque os pais são os responsáveis. Ou uma pergunta, os pais são responsáveis? Quando os filhos se perdem, fazendo opção por uma vida imoral? Muito sério isso aqui. Nós vamos, eu quero, eu estou com a mensagem. Nós vamos ver algumas mensagens. Levantando, tirando da história. Nós queremos ver grande verdade que o profeta de Deus nos disse nessa mensagem. É possível criar filhos segundo a vontade de Deus? Eu fiz uma pergunta, primeiro faço a segunda. É possível criar filhos segundo a vontade de Deus? Sim. Amém. Sim. Quando a Bíblia diz ensina, olha a expressão da Bíblia, ensina o teu filho ou a criança no caminho que deve andar. Mas eu quero chamar a nossa atenção para um atentozinho que está aqui. É ensina a criança no caminho, não é ensinar o caminho. Qual a diferença? Por isso que daí, irmãos, um bom conselho acompanhado de um mau exemplo é uma desgraça. Porque a criança, quando ela está em formação, ela não vai entender o porquê que não pode fazer. Não faça isso, se você fizer, você vai apanhar. E depois vê o pai e a mãe fazer. Ela não vai entender por que eu vou apanhar. E ele faz. É assim. Né? Então ensine a criança no caminho. Para mim ensinar no caminho, eu tenho que estar juntos no caminho. E nunca se desviará dele. Ele um dia pode sair desse caminho, mas aquele caminho não vai sair dele. Ele vai ficar aqui no eterno. Lembra o filho pródigo? Voltou. Volta. Volta. Aleluia. Oh, Deus. É possível sim criar filhos vivendo a sociedade, vivendo, criar segundo a vontade de Deus, vivendo em uma sociedade onde os valores estão tão invertidos. Porém, quando ele sabe, diz o profeta, nós sabemos o que é valor, essa criança cresce sabendo o que é valor, irmãos, pode ter certeza, aquilo vai ficar, ele vai fazer escolha pelas coisas corretas. Vamos fazer. Os três jovens hebreus, Daniel e outros, poderíamos fazer menção deles. Quando o profeta disse que eles não prostraram, aqueles jovens vieram de longe, longe das suas famílias, longe do papai, longe da mamãe, longe dos irmãos, mas muito longe lá na Babilônia. E o rei fez um decreto, o rei, eles eram amigos do rei, comiam na mesa com o rei, eles foram selecionados para aquilo. E aí o rei disse assim: olha, quando os músicos tocar, vocês dobram, é todo mundo. É para ajoelhar. E eles não ajoelharam. Não adoraram. Aí o profeta disse assim: sabe por quê? Porque eles tinham aprendido lá na sua terra, desde pequeno, na casa dos pais, que eles só ajoelhariam, só prostrariam diante do Deus Todo-Poderoso. Nós não vamos prostrar.
E o diabo fez ameaça, fez pressão neles, e pressão, e pressão. Diz assim: olha, quem não prostrar vai ser jogado na fornalha. Alguém disse para o rei: olha, tem três moços aí, aqueles seus amigos, não prostrou não. Nós vimos. Nós estávamos com o olho aberto para o que estava rolando. Nós vimos que eles não joelharam. Aí o rei disse: chama eles. Chamou os três. Chamaram os três, vieram e disse assim: olha, vocês não. É, não, nós não. Não, então eu vou chamar os músicos aqui, toca aqui, vocês tocam, depois eu falo com o povo que vocês postaram, está tudo certo. Não adianta chamar, não. Pode deixar os músicos quietinhos lá, nós não vamos postar. Aí o rei disse assim: então chamou os seus e falou assim: acende a fornalha, que nós vamos. Ó, vou mandar acender a fornalha, que vamos queimar vocês. Ó, o diabo fazendo pressão. E eles ficaram ali. Aí foi lá, acendeu a fornalha. Aí veio e falou: meu, já tá acesa a fornalha, está tudo aceso. O rei falou: aí, vocês já decidiram? Vão prostrar ou não vão? Falou: não vamos. Vamos, vai lá, aumenta 7 vezes mais um pouco. Olha, vai pressionando. Foi pressionando. O diabo faz desse jeito. Se não tiver princípio, prostra. Prostra, porque é o princípio. Nós não podemos definitivamente quebrar princípio. A quebra de princípio e disciplina traz maldição. Traz ruína. E não prostraram. Foram jogados, mas Deus provou. Amém. Deus provou que Ele está presente. Deus está presente. E Deus não é o quarto homem da fornalha, Deus é o primeiro homem da fornalha. Glória a Deus. A expressão do rei que fala assim, mas, né? Aleluia. Se Deus fosse o quarto chegar, nós não tínhamos morrido. Deus é o primeiro, não é o quarto, ele é o primeiro da fornalha. Quando eles foram jogados, Deus já estava lá na fornalha. É assim quando tememos. Não importa se o inimigo às vezes nos coloca no leito, você tem que ir para aquela mesa de cirurgia, Deus vai estar lá naquela mesa de cirurgia. Chega primeiro do que você. Ele está presente em todos os lugares. Não tenha medo. Não tenha medo de confiar e ser fiel. Mensagem 6 para o propósito 143. Que mais temos que olhar? Que podemos fazer depois disso? Para onde vamos? Que vai suceder? Temos que ir a algum lado. Você não pode estar aqui o tempo todo. A vida não para. O profeta está dizendo isso aqui: a vida não para, é uma sequência. Você precisa estar girando e tal. Você pode cortar a sua grama e na próxima semana precisava ser cortada novamente. Sim, duas vezes antes desse tempo. Você pode criar os seus filhos. Você lhes dá sua comida à hora do jantar. Então, de novo, ele está faminto. Dê-lhes o jantar e eles estarão famintos de novo na manhã seguinte. Vamos observar. O que o profeta está dizendo: você não dá janta para ele e no dia seguinte tem que dar o café, tem que dar o almoço, não é assim? É o natural? É isso que ele está dizendo. Observe: eles estão famintos de novo na manhã. Você lhes compra um par de sapatos que são como os meus, diz ele, né? Dentro de alguns 2 meses, 3 meses, você tem que comprar novos par de sapatos. E assim, vamos seguindo. Você lhes compra roupa este mês, dentro de alguns meses você tem que comprar novas roupas. Não há nada contínuo nessa vida. Nós não podemos desistir. Verdade. Não há nada estável, não há nada que possa permanecer. Vê? Tudo você tem que estar ali, tem que estar, não pode descansar. Uma missão que exige preparo. Família, repito, é a coluna vertebral da igreja e da nação. E quando nós tratamos dessas ordens, não é só para a igreja. Não é só para a igreja. É no geral, né? Geral. Temer a Deus, todos. Todos. Uma pessoa estuda para ser médico. Estuda anos para ser médico.
para ser advogado, dentista, administrador de empresa, engenheiro, estuda e faz curso e faz, e para ser um pai e uma mãe não, para cuidar de valores tão altos. Valores tão altos que são os filhos. Ser pai e ser mãe é uma missão que exige mais do que qualquer outra profissão. Porém, quanto tempo, né, nós investimos estudando sobre essa missão? Quanto tempo? A maioria dos casais não sabe quase nada sobre paternidade. É uma realidade. Porém, exemplos. Tudo tem exemplo na vida, irmão. Deus coloca exemplo para nós. Sabia? Para nós seguirmos. Não é? O que que Paulo disse para as neurais? Para Sara. Porque Sara é um exemplo. Né? Então, buscar. Veja só. Ele precisa ter referência. Ela precisa ter referência. Essa filha precisa ter referência da mãe, para afirmar. O filho, referência do pai. Esse mundo, que o mundo virou de ponta cabeça. O mundo está assim, você não sabe mais, não compreende. Não compreende. E isso, tudo que está acontecendo no mundo hoje, irmãos, toda essa parte que nós vemos tanta discussão política, eu não vou entrar pelo mérito aqui, que nós vemos, tudo isso é proposital, é projetado pelo inimigo. Projetado, vocês não pensam não que não é, porque é, porque não existe uma, a lei do nosso país diz que uma criança de 5, 7 anos pode escolher o que ela quer ser. Está aí. Uma criança de 5, 7 anos pode escolher o que ela quer ser amanhã. Se ela vai querer ser homem ou mulher. Como assim? Isso é, pode escolher, ninguém tem direito. Aí nós vamos para a nossa, estou mostrando a condição do mundo, do mais alto escalão da nossa nação. Estou falando do Brasil. Vamos para outros mundos envolvidos, de primeiro mundo não, de outros países que é pior. Aí você vai, você trabalha, você se aposenta, você tem direito, você vai na fila do SUS, esse aqui é o SUS? SUS, você vai no SUS, talvez você não consiga uma consulta. Quando você consegue uma consulta, você não tem remédio. Há pessoas que morrem por falta de um coquetel de remédio. E depois os nossos governantes disponibilizam médico, cirurgiões, psicólogo e tratamento e cirurgia gratuita para o homem que quiser virar mulher e para a mulher que quiser virar homem. Pelo mundo que nós estamos. É desesperador o mundo que nós vivemos. Eles têm acompanhamento de psicólogo, eles têm tudo de graça. E o outro morre por falta de um remédio que não tem nada. Os valores estão invertidos. E quando você arruma o seu filho, a sua criança, manda para a escola, você manda para uma arena, você tem que mandar. É necessário que um faça. Nós estamos na dimensão humana. Que Deus tenha misericórdia de nós, irmão. Deus nos ajude. Que Ele nos ajude, de verdade. Para compreendermos. Olha aqui, o profeta diz: agora sabemos que o nosso Senhor predisse que tal coisa, levantando diante da história, parágrafo 15, tal coisa viria nesse tempo, que haveria distúrbio entre as nações. Distúrbio entre as nações. E o apóstolo Paulo escreveu em 2 Timóteo. Se vocês quiserem abrir a Bíblia, fique à vontade. Se não, só ouça. Deixa eu ver se eu acho aqui, 2 Timóteo, capítulo 3. Olha a condição do mundo em que nós estaríamos vivendo. Se esse não é o tempo que nós estamos vivendo. Nós estamos vivendo. Só que deixa eu dizer uma coisa. A igreja, noiva, ela está fora. Porque ela foi chamada para fora da era. É? Apesar de estarmos fora, somos a igreja. Mas que você tenha Deus. Por mais que você tenha temor de Deus, você não está livre. Nós não estamos livres. Porque vivemos aqui. Sabe, porém, isto: que nos últimos dias sobrevirão tempos trabalhosos, porque haverá homens amantes de si mesmo. Olha o que o apóstolo Paulo vai dizer a Timóteo: avarentos,
presunçosos, soberbos, blasfemos, desobedientes a pais e mães, ingratos, profanos, sem afeto natural, sem afeto natural, não se preza, não se preocupa com a reputação, pois eles tanto fazem, irreconciliáveis, caluniadores, incontinentes, cruéis, sem amor para com os bons. Isso aqui me admira, porque se fosse sem amor para com os maus, né? Observe, no instinto, no intuito humano, nós, na nossa mente, nós que nascemos em pecado, fomos formados em iniquidade, vimos o mundo falando mentira, diz a Bíblia, na nossa mente é assim, olha, aliás, é o que o mundo prega, bateu, tem que apanhar, né? Essa é a regra do mundo, bateu, tem que apanhar, mas com Jesus não é assim. Mas então, se fosse sem amor para com os bons, não, o ruim, né? É ruim mesmo. Mas sem amor para com os bons. Sem amor para com os bons. Você pratica o que é bom, você pratica o que é certo, você pratica o que é honesto, o que é justo. Mesmo assim, você corre o risco. Um irmão me contou uma história, um irmão de idade lá do campo, estava contando a história. Veja só, isso há anos atrás. Já tem alguns anos. Que o trabalhava para uma fazenda muito rica, o patrão muito rico, e o patrão pegou, tinha o seu aviãozinho na época, e desceu, estava indo para o norte comprar, fazer compra de fazenda, ou comprar boi, uma pasta de dinheiro. Colocou a pasta assim para num lugar assim no avião, antes dele embarcar, embarcou e esqueceu a pasta em cima do avião. O avião foi embora, a pasta caiu. O faxineiro que cuidava da pista dele, achou a pasta. Foi, falou para o gerente, olha, o patrão foi sair e deixou a pasta. Caiu, está aqui, cheio de dinheiro. O gerente ligou para o patrão, passou um rádio, falou, ó, o fulano de tal aqui, achou a pasta. Cheio de dinheiro que o senhor está olhando para comprar gado e fazer os seus negócios. Aí ele falou assim, ah, é, pega 500 desse aí e dá para esse homem para ele comprar de corte e vai se enforcar. Não sei, pode. É, está entendendo? Quer dizer, ele tinha que ser gratificado. O próprio patrão, se ele é um bobo, pega 500 e dá para ele comprar de corte e vai se enforcar. Irmãos, o mundo em que nós vivemos, ser honesto hoje é vergonhoso. Ser honesto hoje é ser bobo. Ser fiel. Mas a Bíblia diz, ser fiel até a morte, dar-te-ei a coroa da vida. O mundo, não importa em que direção eles estão tomando, nós vamos ficar com a palavra e com esta mensagem da hora. Sempre enquanto nós vivemos o que é verdade, é verdade. Isso eu digo, enquanto existir o mundo, irmãos, enquanto existir o mundo, um mais um é dois. Amém. Então, sem afeto para com os bons, está aqui. Por isso que eu lembrei dessa história. Esse moço era para ser honrado, gente. Ser colocado na posição de confiança desse homem. Vocês estão entendendo? Ele disse, eu não quero ver esse homem na minha frente, dá glória para esse porcar. Quer dizer, o que passa no coração de uma pessoa dessa? Sem afeto para com os bons. Observe isso. Traidores, obstinados, orgulhosos, mais amigos dos deleites do que amigos dos de Deus. É os dias que nós estamos vendo. Tendo a aparência de piedade, mas negando a eficácia dela. Destes, afasta-te. Afasta. Então, observe isso. Jesus disse que seria um tempo, haveria distúrbio entre as nações, tempo perplexo, angústia entre as nações. E temos tentado tudo o que é aparentemente, humanamente possível para que dure um pouquinho mais. Dure um pouquinho mais.
Sabe o que, que o mundo, os nossos governantes estão fazendo? Pelo menos aqueles que querem, que tentam fazer, e outros. Sempre vai ter alguém bem intencionado. Mas, e há muitos que dizem, vamos ganhar o Brasil para Cristo, como se Deus estivesse preocupado com o Brasil. Vamos ganhar o Passo Fundo para Jesus. Jesus não está preocupado com o Passo Fundo. Deus está preocupado com a sua noiva eleita. Que tem aqui, aqueles que tem ao Senhor, nessa cidade. Verdade. É? Sai as madrugadas dessa cidade aí para você ver. Sai. Enquanto você veio para o culto, foi, dobrou o seu joelho, orou, pediu a bênção, pediu a proteção de Deus, o Senhor dá uma boa noite, cuida, abençoe, orou para os nossos governantes, precisamos orar. O que vamos fazer? Até para os inimigos. Enquanto você está fazendo isso, eles estavam se preparando para ir para as noitadas pelo submundo das trevas. Por isso que você tem que descansar no seu chamado. Descanse no que Deus te deu. Saia sorrindo. A diferença de nós hoje, do cristão, para aquele que não tem, é que você, ele sai sorrindo. Quando sai sorrindo para as suas festas, nem volta para casa. Quando volta, volta tudo abatido, destruído, gastou, sabe, veio embriagado, drogado, enfim. E às vezes você vem para a igreja chorando, com um problema, com uma coisa, com uma dor, e volta sorrindo e volta. É o nosso ajudador. Amém. Glória a Deus. O mundo é fantasia pura. É fogo pintado em parede, não aquece ninguém. Momentaneamente parece ser belo e tal, mas tudo é ilusão. Tudo é ilusão. Angústia, melancolia, a pessoa vive numa situação, fugindo de si mesmo, e vai para buscar prazeres daqui, nunca encontra, só uma fonte de alegria, só uma fonte de prazer, chama Jesus Cristo. Porém, eu creio que estamos nos últimos, eu não creio que haja algo mais que possamos fazer a respeito, estamos no fim dele. Nós tentamos por tempos ter reis, e não funcionaram. Eles tentaram democracia, não funcionou, isso não funciona. Nós tentamos ter ditadores, ditadura, piora. A ditadura é muito pior. Mas vem a democracia, as pessoas não sabem viver a democracia, porque elas não conhecem os seus valores. O mundo está assim. E isso não funciona. Parece ser que cada um se aproxima cada vez mais um pouquinho do fim. E agora estamos no grande momento quando tudo parecerá suceder para chegar ao fim. E um colapso de tempo, de 5 minutos, que cada nação poderá ser reduzida ao pó. E se estamos nesse tempo, onde deveríamos estar, ou estar a igreja? Uma igreja em crise, diz o profeta. Precisamos se apegar com Deus. Buscar os princípios. Aí Paulo vai continuar dizendo para Timóteo: mas tu, porém, meu filho, diante de tudo isso, permaneça na sã doutrina. Cuide de ti mesmo. Porque cuidando de você, você vai estar cuidando daqueles que te ouvem. Disse Paulo. É? Se eu expor o sinal da minha casa, quem estiver dentro de casa também vai estar seguro. Aleluia. Caso contrário, nesse mundão, não adianta, irmãos, é tentar salgar a carne podre. Por mais que você tenta querer aproveitar, apodreceu, põe sal. Resolve? Não, nós estamos em uma reta final. Eu não sei se vamos, talvez Jesus pode vir dessa tarde, amanhã de manhã, como Deus pode dizer assim: eu vou dar um tempo aí, vou esperar mais 15 minutos. 15 minutos para Deus? Sabe o que significa isso? Se um dia para Deus é como 1000 anos, então você pega e multiplica aí por 15 minutos. Pode ser que o mundo dure 50 anos. E se o mundo durar 50 anos?
Eu fico pensando. Eu disse que eu tenho 4 netos. Um de 2, um de 3 anos. E uma neta de 4 anos. Quando esse meu neto estiver calçando um sapato no meu número? Se será? O que será que vão estar ensinando nas escolas? O que será? Que será? Aonde que essas pessoas vão trabalhar daqui a 50 anos? Em que, meu Deus do céu? Como será o mundo? Então, a nossa vida, a escolha, vamos preparar ele, porque vai ser uma arena, mas eles estão preparados. Quem está preparado sabe o que fazer. Verdade. Como? A palavra. Vai chegar um tempo de pregar uma mensagem. Essa mensagem que nós pregamos vai ser tão antiquada, tão ultrapassada. Talvez eu estou falando coisa para vocês aqui, vocês estão admirados. Não sei. Mas se você voltasse, se você fizer uma retrospectiva, não vai longe não, faz uma retrospectiva aí de 30 anos atrás. 30 anos atrás. Como as coisas mudaram. Tem pessoas que pensam que eu tenho 120 anos, né? Eu vivi num lugar primitivo. Pela maneira que eu vejo as coisas. Eu fui criado onde não tinha banheiro, não tinha descarga, não tinha luz elétrica, não tinha nada. É, entendeu? É assim. Quando cheguei na cidade, primeira vez que eu fui, que eu cheguei num lugar que tinha um banheiro dentro de casa, eu falei, meu Deus, o que é isso aqui? Onde eu tô? Banheiro dentro de casa? Aquilo para mim foi um absurdo. Tá. Hoje, aonde a gente está, passaram-se 30 anos, 25 anos, aonde eu estou, qualquer lugar, no país, fora do país, eu ligo um aparelhinho, um telefone, falo com a minha filha, falo com o meu filho, falo com a minha esposa, falo com o meu neto, vendo eles aqui. Isso é pouca coisa? Você manda esse culto aqui para o Japão, para um irmão que estiver lá agora, tira aqui, manda aqui, nós estamos aqui em Passo Fundo, chega lá agora, assim, ó. Não é? Você vem para cá, chega lá, sua máquina lavou sua roupa, já está quase seca. Se já não está passada. Você rebolou a panela, já deixou o arroz no ponto. Chegou, quando cozinhou, desligou. E eu tinha que ir lá no que estava buscar a lenha, o café da manhã, o almoço, acender o fogo, aí se a gente vier molhada, aquele fumaceiro na cara, e vamos soprar, vamos fazer, vamos aquecer e vai, acender o fogo, tal. Esperar que tudo pegar. Ia com a minha mãe lá para a beira do rio lavar a roupa e tinha que ficar cuidando da vaca brava para não comer a roupa que quarava lá no meio da grama. Hã? Não tinha ninguém com depressão, não tinha ninguém com problema. Ninguém frustrado porque não conhece a Disney. Porque um amigo meu foi para a Disney, eu também quero ir, mas que tal? Fica tudo porque não. Tinha isso? Tinha alguém, algum filho que chegava em casa transtornado porque sofreu bullying na escola? Não tinha. É a geração que nós, geração forte. Então vamos ensinar ele a ser forte. Amém. Ninguém ficava magoado, ninguém brigava e dava facada no outro na escola, não, coisa que como faz hoje. Porque sofreu bullying. Hoje está assim. Era todo tipo. Não tínhamos isso, era forte, nós estamos enfraquecendo. Estamos enfraquecendo. Não é? Lá na escola, na sua época, na minha época, na nossa época. Era bullying aquilo quando chamava você de valente cutucar estrela, porque você era magrinho, altão. Ô, valente cutucar estrela. Chamava de cabeção, chamava não sei do que, chamava de dentinho, chamava de bocão. E ninguém ficava. Nada. Por quê? Mostra um despreparo forte. Despreparo. E vamos para o espiritual. Né? Nós precisamos nos fortalecer espiritualmente. Quando alguém diga assim para nós, mas essa Bíblia está ultrapassada, já estão renovando, não tem que fazer outra Bíblia, porque essa aqui está antiquada. Você crê tudo que está nessa Bíblia? Eu creio, porque o Espírito é esse. Glória a Deus.
tentar desvirtuar, nos enfraquecer espiritualmente. Um certo chegou para o irmão e disse assim: ah, você acredita na Bíblia? Eu creio. Então quer dizer que você crê nessa história aí que um peixe engoliu um homem? Um grande peixe engoliu um homem, tentando enfraquecer a fé do irmão. Mas eu creio, e vou dizer para você, para não encerrar o assunto aqui, para ir muito longe. Se a Bíblia tivesse dito que foi um homem engoliu um grande peixe, eu creio também. Você é para pôr fim na conversa. Eu creio na Bíblia. A Bíblia é a verdade. Nada vai enfraquecer a minha fé. Está fundamentada. Onde deveria estar então 15 agora? Logo temos uma crise. Nós temos uma crise na igreja, uma crise mundial, e logo temos uma crise no lar. Aparentemente a nossa vida no lar está por chegar ao seu fim. Frequentemente um lar, o pai, o cabeça do lar, se assentava de manhã, falava com sua família, com seus filhos. É assim. Eu fui criado no lar católico até os meus 7 anos de idade. Tinha que, para deitar, a hora de deitar, nós tínhamos que ficar todos. Nós éramos, somos hoje em 10 irmãos vivos, nós éramos em 11. E alguns já estavam mais grandinhos, pode ficar, mas todos nós tínhamos que ficarmos ali. A mãe pegava, era o rosário, né? Que era aqueles rezar. E então nós ficávamos todos os joelhos até a mãe contar, rezar várias Ave Maria e passar por toda aquilo ali, nós joelhados. Ah, se alguém falasse alguma coisinha, desse um piozinho, todo mundo. Pai trabalhando fora, se desse aquele temporal de chuva, aquela coisa, a mãe já pegava o rosário, as coisas, e vamos rezar, joelho aí, porque papai está fora, para Deus proteger. E Deus protegia. Dava vento de arrancar telhado de todo mundo, nossa casa ficava de pé. Por causa da fé, honrava a tia, aquilo é tudo que ela tinha. Honrava a fé dela, Deus honra a fé. Pois veio a mensagem. 74, eu já me lembro, 75, 76, os vizinhos tinham. Depois era o programa Fé para Vencer, vinha da roça, sentava. Se pedisse bênção, ficava quietinho, nem podia pensar. Depois que acabasse, o que estava fazendo? Deus te abençoe, meu filho. Reverência. Não era assim? Não era assim a família, os lares antigamente? É verdade. Hã? Meu Deus, eu sei que isso vai impossível isso. Eu não consigo fazer isso, eu também não. Mas não é porque eu não consigo que eu vou pendurar harpa. Não. E tinha que ficar ali. Casa, toda a casa podia ser um ranchinho, como fosse. Tinha duas portas, da entrada e da cozinha. Alguém estivesse na sala falando com o papai, você entrava pela sala? Não. Hã? Pela cozinha. Não passava? Estavam todos na sala brincando com o papai, conversando ali, as crianças ali. Chegava alguém. Meus filhos, pai vai falar com o fulano. Então, não tinha, irmãos, era assim. Né? Eu não sou saudosista, mas eu. Gente, educação não é do tempo passado, educação é quando tiver gente do dia humano. Precisamos ser. Deus se agrada disso. Hoje o pai está conversando com você, eu chego e falo assim: é mentira, você está mentindo. Meu Deus do céu, se fizesse antigamente. Né? Se você chegar, você que tem seus 40, 30 anos, aí chegasse e falasse assim para sua mãe: você está mentindo, mas é mentira, pai. O que aconteceu? Você falava isso? Não falava. Não. É verdade. Não, de jeito nenhum. Diz que o pai estava sentado assim, com o vizinho, chegou, sentado, o filho. Chegou e estava sentado lá também. Aí o vizinho disse assim: ô vizinho, compadre, me permite. Uma água aí, faz favor. Aí o senhor levantou e foi pegar. E o menino está ali. Foi pegar a água. Chegou, deu água, tomou a água. Tá? O filho falou assim: pai, você está com a mão na massa mesmo, traz para mim também. Já pensou com o pai? Tá? O pai falou nada. Falou nada. Trouxe a água, deu para ele. Tudo bem.
quietinho, o vizinho foi embora. Tem aqueles cachorros que é temoso, que estão dentro de casa, antigamente. Hoje não, hoje fica dentro de casa, né? Hoje o meu lugar é para o cachorrinho. Olha, eu não vou entrar nisso não, porque faz tudo bem. Ficava lá fora, né? Fora, né? E tinha uns que eram temosos. Aí o cachorro entrou. Aí o pai me pegou, aqueles reis que tinha para matar os cachorros, pelo limão. Fui bater o cachorro e falou, filho, tô com a mão na massa agora, vem cá, vamos conversar sobre aquela. Aquela hora que o vizinho estava aqui. Eu tô com a mão na massa agora, vem cá. Olha a nossa hora. Chegou a crise do lar. Porque lembra quando o cabeça, o cabeça da casa sentava, apanhava uma Bíblia, diz o profeta. Oh, Deus. Falava com os filhos, frequentemente fazia isso. E todos tiravam a velha Bíblia da família. Iam ali um pouquinho, só um pouquinho. Se reunia ao redor da mesa. Oravam. Você já não vê isso mais acontecer. Já não existe mais isso. A casa, o lar, virou uma ilha sem água. Cada um no seu quarto. Cada um com o seu celular. O filho não tem nada para comer, a filha não tem nada para comer, ninguém tem nada para comer. Meu Deus amado. Essa é a condição do mundo que nós estamos vivendo. Não é verdade? É verdade. Estamos vivendo aí. Quando o dia terminava, então, aquilo era uma alegria. A vida do lar está descuidada, diz o profeta. Está descuidada. Que a Bíblia tem sido esquecido de tal grau que tem que buscar por horas, uma hora para encontrar uma Bíblia em um lar americano. Meu Deus. Em um lar americano. Não acha mais a Bíblia. Perguntaram uma entrevista para a filha de Billy Graham, recentemente uma entrevista. O pai dela foi o homem que foi, mamãe falou sempre dele, quase todas as mensagens. O que ela acha da condição do mundo hoje? Pelo que seu pai pregou tanto, pela ordem, pela moral, o que você acha? Ela falou assim, eu vou dizer uma coisa, eu acho que estamos colhendo o que nós plantamos, diz ela, para uma rede de TV dos Estados Unidos. Mas por que você acha isso? Ela disse, porque quando levantou um endemoniado, ela não usou as palavras, outro termo, estou dizendo isso não, e que tirou a leitura da Bíblia, a aula de religião das escolas, ninguém falou nada, todo mundo ficou calado. Quando tirou a leitura, quando ficava em fila nas escolas para honrar a bandeira e cantar o hino nacional, tirou, não faz mais, ninguém falou nada. Foi tirado princípios altos. E falou assim, agora nós estamos colhendo, disse, agora nós estamos vendo, ela disse, estamos vendo jovens adolescentes invadir escolas. Estamos vendo eles invadirem, entrarem como entrou em 2001 nas torres. E causar horror no mundo. Mas não falamos nada. Estão compreendendo? Então esses homens gritaram. Billy Graham, Oral Roberts, que foi os dois anjos de Sodoma e Gomorra. Eles foram um anjo para esse mundo. O profeta diz isso. O anjo de Abraão ficou com Abraão, que é o que veio revelar para a noiva. Eles gritaram alto, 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 alto. Sair desse mundo. Da Babilônia é confusão. É confusão. Quando nós poderemos e temos sabedoria, sabedoria, usarmos a nossa liderança e não nossa autoridade. Sabedoria está aqui. Hoje, por não ter tempo, por ser correria, por todo mundo estar ocupado, nós pais e mães, nós não queremos usar a liderança, queremos usar a autoridade, vocês. E não funciona. Talvez você se passou, eu não entendo. Como assim não? Você não tem a autoridade que você tem para defendê-los. E sabedoria é para governá-los, ensiná-los. Sim. Como é que eu uso a minha liderança como mãe para minha filha? Como você usa se ela está dormindo até tarde?
Já é 7, já é 8, já é 9 horas, ela está dormindo, não levantou. Você vai na porta e diz assim: fulana, vou te dar 5 minutos para você levantar, fazer o café, lavar a louça, não vou te dar uma surra. Ela vai levantar e vai vir fazer, não vai? Vai, porém, sob essa ameaça, só vai fazer até ela tiver 8 anos, 9 anos, 10 anos. Então, depois ela não faz mais. Ela não faz mais. O filho também não faz mais. Sob essa ameaça? Não faz. Liderança. Você levantou, fez o café, colocou na mesa e disse: filha, vamos tomar o café, já está pronto. Mamãe já fez o café. Senta, toma o café. Depois que tomou o café, filha, faça, lava a louça para a mamãe, ela vai lavar. Ela vai lavar com 8, vai lavar com 10, vai lavar com 15, vai lavar com 25, vai lavar com 30, até 50 anos, acho que em casa ela faz. Porque você usou com ela a liderança, você serviu, você é líder, o líder serve. Primeiro. Nossa, que isso. Como pastor, você sabe disso. Glória a Deus. Tá? E aproveito para dizer isso, tá? Que eu admiro. Né? Essa administração, essa liderança, esse cuidado, porque eu acompanho os estados. Eu não tenho canal, eu acompanho os estados dentro de mim. Eu vejo. E a gente sabe, irmãos. Você conhece pelo andar da carruagem o que, que tem dentro? Né? Como ensinou, tem esse profeta ensinou. Já conhece carro de boi aqui? Quando você escutava um carro de boi que vinha batendo, voando as tábuas da carroceria, né, Monserrat? Tudo para fora, e fala assim: não tem nada, está vazio. Mas quando você escutava um cocão chiando, né, tá aqui chorando, fala assim: está carregado. Você sabe quando as coisas têm. Liderança. Glória a Deus. Quando servimos, e aliás, foi o que Jesus nos ensinou. Você serve. Eu disse ontem na multiplicação dos pães, vou repetir hoje, porém com outro lado. Jesus não disse assim, olha, quando ele multiplicou os pães, ele falou assim: escolhe aí uns mais espertos aí, para vocês sentarem aí para os outros servir vocês. Escolheu alguém da multidão para servir os discípulos assim. Tá? Porque Jesus estava preparando eles. Tá? Jesus estava preparando eles para a missão que eles iam enfrentar depois que Jesus fosse embora. Então Jesus falou assim: ó, assenta o povo de 50 em 50 e vocês vão servir eles. Glória a Deus. Preparando eles para depois. Porque eles tinham uma missão de ser, de servir, de liderar, de apóstolos. De ordenar as coisas. E só quem serve pode ordenar. Glória a Deus. Essa mensagem é rica demais. Tudo que nós precisamos, gente. Amém. Graças a Deus. Observe, irmãos, verdades. A Bíblia diz: ensina. Ensina a criança no caminho. Provérbios capítulo 22, eu já citei. 22:6. Ensine a criança no caminho em que deves andar, e ainda quando for velho, não se desviará dele. Amém. Verdades que todos nós precisamos saber. Amém. Todos nós. Primeira verdade que precisamos saber como pais: que a presença vem antes de presentes. Quantos pais deixam os filhos sozinhos, mas traz presente, traz tudo. Ele não quer presente, ele quer a sua presença. Glória a Deus. Ela quer a presença. Porque um pai presente, e você sabe, e esse presente não significa ausente, não significa que ele está viajando lá para o exterior, para os Estados Unidos. Não é isso. Pode estar dentro de casa e estar ausente. Eu disse, às vezes a família se tornou uma ilha. Sem água, está em casa, mas está sozinho. Está no meio da multidão, mas está sozinho. Essa é a pior solidão. Não é aquela que encontramos perdido meia-noite no centro da cidade, no meio do mato. Essa não é a pior solidão. A pior solidão é aquela que nos encontramos em meio à multidão, sozinho.
Você lembra da mulher no fluxo de sangue? Veio gritando até Jesus, sozinha: Senhor, tem misericórdia de mim, meu pastor, porque eu sou só, no meio de uma multidão. E as pessoas queriam barrar ela ainda. Eu tenho uma filha que está assim. Disse: eu estou sozinho, solitária, no meio de uma multidão. Jesus parou e atentou para aquela mulher. Tem misericórdia de mim. Jesus fez um teste na convicção dela. Convicção. Diz que você quer. Falei: minha filha, o senhor está em casa, está assim. Eu não posso fazer isso. Porque eu vim. Ele, naquele momento, ele não era para os gentios. Ele não era filho da vida daquela mulher. Ele não era. Ele era filho da vida dos judeus. Mas aí a mulher disse assim: ó, aí falou assim: ó, olha a expressão. Como ela falou assim: ele não podia pegar pão dos filhos e deitar os cachorrinhos. Olha a expressão de Jesus. Ela usou uma expressão assim: ó, sim, Senhor. Ah, sim. Ele não era filho de Davi para ela, mas Senhor para ela, ele é. Entendeu? Ele é Senhor de todos. Ele é Senhor. Sim, meu Senhor. Mas os cachorrinhos também se alimentam com as migalhas de carne na mesa do seu Senhor. Vai que a tua filha está boa. Glória a Deus. A presença vem antes de presente. Antes. Talvez a sua presença ali, talvez vai equivaler aqueles tênis caros, aqueles brinquedos caros, aquele, sabe, celular de última geração. E são objetos que vai acabar. Esse objeto, esse iPhone Pro 15 aí, hoje ele é o máximo, mas ano que vem já saiu o 25. Então, quer dizer, então vou ter que agora comprar o 25, que é o que vai. Não, mas é a presença. Ela vem antes do presente. Então não pode dar para ele, meu filho. Eu não disse isso. Disse? Não. Ele quer a sua presença. Aleluia. Não é? Aquele menino, o profeta fala na mensagem que ele disse assim: Juninho, vai lá para o sol dormir, Juninho, vai para lá. É? Ele foi, mas o tempo estava para chuva, relampiando e tal. E ele fala: mamãe, estou com medo. Ela disse: Juninho, fica aí, Deus está aí com você, Juninho. Não vai acontecer nada com você. Mas mamãe, vem aqui, mamãe. Aí o profeta disse que ela subiu lá. E foi lá no bercinho, na cama onde o filho estava. E o menino falou assim: como é bom sentir. Falei: mas Deus está com você, meu filho. Ele falou assim: como é bom sentir Deus em pé, mamãe. Bom sentir a presença. Cadê a mamãe? Cadê o papai? Realidades muito difíceis. Os filhos que choram a ausência do pai e da mãe hoje, o pai vai chorar a ausência do filho amanhã. Oh, Deus amado. Um senhorzinho foi com o seu celular na onde consegue? Na assistência técnica. E chegou e disse assim pro técnico, falou assim: dá uma olhada no meu celular, que eu acho que ele está com problema. Ele não tinha muita habilidade com o celular. E o homem olhou, o técnico olhou, o celular dele olhou, veio e falou assim: não, seu celular está bom, não tem nada, está normal. Aí esse governinho pegou: não tem, não. Por que, senhor? Assim, por que será que meus filhos não ligam para mim? Existe realidade. Por que será que meus filhos não me ligam? Ele pensou que estava estragado. Talvez esse seja o maior desafio para todos nós, pais. Estar indisponível porque não temos tempo. Estar disponível é difícil porque todos temos muito a fazer. Um dia é pouco para tantas coisas. Uma pesquisa feita, comprovada, que as mães e pais hoje passam, falam 17 minutos por semana com os filhos. 17 minutos por semana com filhos. Não vai criar nele memória de nada. Ele não vai ter memória. Não tem como, irmãos. Então aquilo que nós fazemos
Isso não está falando aqui de você ter bom começo. Não é de dinheiro, não é isso. Porque dinheiro, quem não tem ganha e quem tem perde. Dinheiro, tem coisa que tem só custo, não tem valor. E nós preocupamos mais com coisa que tem custo e não tem valor. Vocês podem observar. Por que a Bíblia está dizendo aqui? O Senhor diz aos pais, versículo 6, 7 agora. O Senhor diz aos pais: deveríamos investir tempo na vida dos nossos filhos, ensinando a palavra, sentado em sua casa, andando pelo caminho, ao deitar-te, ao levantar-te. Você tem que deveria estar ali. Agora observe só, o relacionamento vem antes de regras também, certo? Melhor amigo dos seus filhos, quem é? Quem é? Hoje eles têm 5 mil amigos na rede social, no Insta, 5 mil, 15 mil amigos, 15, tantos mil amigas e seguidoras e admiradores. Digo, se você tiver que chorar, você não tem um para chorar com você. É verdade. O dia que decepcionado na vida, moça, sabe quem vai chorar com você e com você? A sua mãe. Sabe quem vai ser, filho? O pai. Porque o pai não suporta ver um filho sofrendo. Não suporta. A mãe não suporta ver um filho sofrendo. Dói, porque é parte. Eu quero ver meu filho bem. Você quer ver seu filho bem? Nós queremos vê-los bem. Que é parte nossa. Aliás, nós sofremos mais do que ele. Às vezes eles estão sofrendo uma decepção, uma rejeição, alguma coisa lá, mas eles são fortes. Para eles aquilo eles tiram de letra, mas a gente sofre. O filho pródigo passando fome, necessidade, estava perecendo, mas pensa o coração do pai. Por quê? O pai sabia, eu tenho tantas coisas aqui. Essa cadeira vazia do meu filho, esse calçado do meu filho, tudo aqui do meu filho, e ele lá perecendo, mendigando. Tem uma dor maior que isso aqui no pai. Verdade. Mais do que ele lá. São eles. Essa geração que passou. Quando você chegava com um amigo lá no seu portão, ficava conversando, seu pai e a mãe diziam assim: quem está aí? É um amigo meu. Chama ele para dentro tomar um café com nós. Mas ele não queria dar café para o seu amigo, para sua amiga. Sua mãe não queria dar café para sua amiga. Você acha que queria? Você acha que queria dar café para o seu amigo? Ele queria ver quem era o seu amigo. Queria saber quem era o seu amigo. Depois, o jeito dele sentar na mesa, o jeito dele chegar ali na casa. Eu venho aqui para a cozinha, o jeito dele vir, o pai olhava assim já. Não, já sabia. O marido estava assim, olhava tudo. Segundo, olhou toda a casa, correu os olhos, quatro cantos assim. O pai falou assim: depois, meu filho, sai fora desse homem. Se não tem, tem índole, não. Não, pai, mas o quê? Não. E não errava. Era extinto, sabedoria, não errava. Não errava. Não tinha curso de psicólogo, psicologia, não tinha nada, mas tinha. Não tinha um curso, mas tinha uma psicologia. Que via de longe. Oh, meu grande Deus. Dia de longe. Mensagem Dia das Mães. 40. Abraão Lincoln teve um mau começo. Eu disse, não é? Porque nasceu lá naquele chão batido, né? Os caras na mina. Criado daquele jeito que foi criado. Eu disse, foi criado assim. Isso aí não conta. Disse, ah, se eu tivesse tido um bom começo, ah, se eu tivesse nascido, né? E daí? Eu nasci. Gente, foi criado assim. Não tinha roupa de fulano. Essa aqui é minha, essa aqui é sua, essa aqui é sua. Quem tomava banho primeiro pegava o melhor que tinha. Acabou. É a roupa de todo mundo. Eu fui criado assim. A roupa de todo mundo. Era umas catinhas de um pouco. Não importava se ficava curtinho também na canela, ficava apertado, estava vestido, tá bom. Não tinha essa é minha, essa é sua, essa é minha, essa é sua. Oh, meu Deus. Uma das coisas mais difíceis que eu aprendi a viver de criança, mais difícil mesmo que eu achei, é comer em três num prato só. Gente do céu, aquilo era. Que exemplo para moldar, né? Em três comer num prato só.
Você. Quando ainda tem uma colher para cada um, quando é uma colher só, você tem que comer uma colher para o outro. Né? Você fala, mas existe isso, gente? Existe de tudo. De tudo. Mas por que eu não ponhava um prato para cada um? Eu ficava revoltado, eu quero um prato só para mim. A ver até tinha. Podia pôr numa tampa de panela, sei lá. Mas aquilo ali, parece que já era aquilo era para poder gerar compartilhamento. Se aprender a compartilhar as coisas. E não criar como um todo soberbo. O meu. Como hoje é assim o povo. Antigamente não tinha isso. Se um vizinho adoecesse, a roça dele não ficava no mato. Glória a Deus. Ficava perdido no mato? Não perdia, né? O pai da irmã. Sou do pastor ali. Seu nome dele? Aníbal? Um Aníbal, né, um Aníbal? Não tinha isso, gente. Não tinha isso. Aquilo era para compartilhar. Se você tinha um porco gordo e o vizinho não tinha nada, o vizinho comia também um porco. Veja que tempo. Olha o mundo que nós vivemos hoje, gente. Não conhecemos o vizinho. Morei 15 anos em Curitiba, um apartamento, não sei quem era meu vizinho lá. Só contava com o estacionamento, entrava, saía, não sabia quem que era. No começo, não importa se você teve um mau começo, viu, moço, moça, irmão, o nosso começo não importa, importa o nosso final. É o final que importa. Abraão Lincoln teve um mau começo. Ele era pobre, ele não tinha nenhuma formação como cultura ou algo grande, dinheiro, ou algo assim, que poderia lhes ter favorecido, lhes ajudado um pouquinho mais, como Washington. Washington foi um grande homem, educado, na faculdade, tinha curso superior. Porém, Lincoln não tinha. Ele não tinha nada disso. Ele foi criado ali em velha choupana de madeira, nas grandes terras de Kentucky. E sem nenhuma glória, na pequena velha cabana, a qual está em conta hoje aqui, num monumento aqui comemorativo em Louisville. Mas, sendo o grande homem que ele era, e teve que aprender a escrever na terra que ele arava para plantar o milho. Mas vou transmitir isso para os jovens. Vocês sabem que Abraão Lincoln nunca possuiu um livro em sua vida até os seus 20 anos de idade, exceto a Bíblia e o livro Fox dos Mártires. Veja, o que você lê molda o seu caráter. O que você tem, o que você faz, fala muito sobre você. Não é de se admirar que tenhamos um monte de neurótico hoje. Mas diante de tudo aquilo, esse é o parágrafo que eu quero destacar com vocês. Diante de tudo aquilo, um dia ele fez uma declaração e uma afirmação, Abraão Lincoln. Ele falou assim, ele disse: se puder ser encontrado alguma coisa boa em mim, é por causa de uma mãe piedosa. Glória a Deus. Que o criou para servir ao Senhor. O maior tesouro, a maior riqueza que tem é você ensinar como fazer, o que fazer, aonde e quando fazer. Quero encerrar aqui. Agora, veja bem, as escolhas e as decisões que são tomadas e influenciadas por esses exemplos, você pode ter certeza que esse filho vai acertar os seus passos na vida. Tá, vai, irmãos. Lembra que assim é? Seu filho pode dizer, sim, meu pai é meu melhor amigo. Ou minha mãe é minha melhor amiga. Sim. Isaac disse, Deus é meu pai. É? Depois, Jacó disse, o Deus do meu pai é Isaac. José disse, Deus do meu pai Jacó. Deus dos nossos pais. O Deus dos meus pais. Precisamos firmar essa geração para eles poderem dizer assim, porque às vezes há muitos filhos revoltados, eu não quero o Deus do meu pai. Porque o Deus do meu pai não ama a gente. O Deus do meu pai não compreende a gente. Porque aquele filho disse para a mãe, não é bom sentir Deus em pele.
Eu não quero Deus do meu pai. Porque ele não tem tempo para a gente. Ele chegou para o pai e disse: papai, quanto o senhor ganha lá na empresa? O que você quer saber? O que te interessa? Já dessa maneira. Meu Deus. Imagina. Chega a tua mãe que quer saber da minha vida, você também. Aí o filho: vai dormir. Deu uma bronca no filho, o filho saiu chorando, foi dormir. Aí o filho voltou depois de novo: papai, quanto o senhor ganha? E aí ele falou assim: ganho, eu ganho 10 reais por hora. O senhor me dá 5 reais? Outra bronca. Né? O mundo ia acabar por causa de 5 reais. Um brinquedinho, uma coisinha. Aí o filho saiu chorando, foi pro quarto, deitou chorando aí. Pensou assim, falou: vou dar 5 reais para ele. Foi lá e deu 5 reais para ele. Está aqui, filho, 5 reais. Aí o menino levantou, enxugando os olhinhos, foi na gaveta, pegou mais 5 que ele tinha guardado. Né? E disse: papai, agora eu tenho 10 reais, você pode me ouvir uma hora? Oh, Deus, querido. Já pensou? O senhor tem uma hora para mim, papai, agora? Eu queria falar com o senhor. O presente vem depois da presença. A sua presença com a sua família, com seus filhos. O melhor lugar do mundo, sabe onde é? É você se assentar na sala do sofá da sua casa com seus filhos. Esse é o melhor lugar do mundo. Se não tiver sofá no seco, se não tiver nada no chão, é o melhor lugar do mundo. Comendo pipoca. E todo mundo põe a mão na mesma bacia. Isso, compartilhamento. Mas se o filho jogar uma pipoca no tapete, o tapete é chique, já leva. Não é? Quanto tempo você passa com eles? A gente vai aprendendo. A gente vai aprendendo, aprendendo. Deus me ajude. Deus te ajude. Vem, vamos ficar de pé. Talvez Deus gerou um propósito no seu coração, né? Não sei. Eu quero orar nesse momento. Eu vou orar por você, você ora por mim. Eu sou tão dependente, tão carente quanto qualquer um aqui. Deus conhece o que palpita dentro dos nossos corações. Um dia eu falei com um homem, um bom irmão, que só trabalhava, um emprego, dois. E faz negócio. Ele me procurou e disse: pastor, hoje eu estou tão bem, tenho tudo hoje. Tenho carro. Eu casei, não tinha nada, tenho carro, tenho tudo. Posso estar de melhor com meus filhos. Eu falei: mas daí? Só que eu não tenho nem contato com meus filhos hoje. Eles foram todos embora. Ela foi tão bem. E eu não. Então os valores maiores, herança. Que Deus me ajude, que Deus te ajude. Amém. Nossos filhos são. Amém. Nós precisamos tanto da graça de Deus. Amém. Assim como o filho honra seu pai e sua mãe. Aquilo que eu disse, ele às vezes ora por você de madrugada. Chora por você, quando você não vê. Você não vê as noites silenciosa e longas que ela passa, às vezes preocupada. Quando você está para dar aquele passo, pedindo a Deus por você. Que Deus nos ajude. Aleluia. Aleluia. Se gerou um propósito no seu coração, você quer ser melhor? Quer ser melhor filho? Você quer ser melhor filha, quer ser melhor pai, melhor mãe? Nós queremos ser melhor, porque somos uma família.
Aleluia. Glória. Uma família unida jamais será vencida. Amém. Senhor Deus e nosso Pai Celestial, eu oro nesse momento pedindo a tua graça, que o sentimento do coração desta irmã, deste irmão, possa ser verdadeiro e sincero, Senhor, e ele conta em ti, que essa palavra ajuda, seja de ajuda para os que estão aqui, os que visitam, os que ouvirão posteriormente, eles possam receber do Senhor a graça e ter o desejo de ser melhor. Nos ajuda, Pai, a aprender essas verdades, a viver por isso, em nome do Senhor Jesus. Nós te agradecemos. Amém. Deixe o inimigo tirar isso do seu coração. Guarde isso.